suas lindas! Tudo bem com você aí, meus amores? Tudo bem com vocês? Eu dei uma sumidinha aqui do canal, mas estou aqui linda de volta, com o cabelo um pouco sujinho, talvez com o cabelo um pouco sujinho, mas é que já já eu vou gravar vídeo de cabelo para vocês, então não reparem, tá bom? Então hoje, como vocês viram aí no título, vamos falar de Glambox. Meu coque tá aqui, ó, caindo todo. Vai ficar assim. Então hoje a gente vai falar de Glambox, minha gente. Vamos falar de Glambox, a edição do mês de junho! Lembrei o mês! Então vamos falar dessa Glambox. Será que foi amor? Ou será que foi uma cilada? Não era amor, era cilada. Vamos conferir agora no vídeo. A caixinha, gente, é muito amor, né? Pelo amor de Deus, olha que caixinha linda. A caixinha bem com o tema de Dia dos Namorados, né? Essa pegada de amor, essa pegada de love. Gostei muito da caixinha. Agora vamos ver se o conteúdo que tem aqui dentro vai nos agradar também, não é mesmo? Vocês vão ouvir às vezes umas tosse aleatória que as crianças hoje estão em casa, porque hoje é feriado aqui em Osasco, dia de Santo Antônio, então tá todo mundo em casa, assim, menos o maridão. O maridão trabalha hoje, mas as crianças estão em casa, gente. Olha meu dedo. Quer ver se o lip tint é bom? Passa no dedo. Agora chega de assunto aleatório, né, Karina? Vamos focar no vídeo. Pera. Pra começar, gente, veio esse protetor labial aqui. Que aqui não diz que ele é uma amostra grátis, tá? Mas eu não achei o preço dele. Depois eu vou procurar mais um pouquinho, que como eu fiz tudo na correria para mim fazer o vídeo, eu vou deixar o valor aqui embaixo, tá? Veio esse pincel da Dazzle. Esse pincel, dependendo do lugar que você for comprar, vai estar entre 20 e 30 reais. Essa ampolinha aqui da Kert. Veio essa caneta delineadora da Queen, gente, que eu gostei muito do aplicador dela, ó. Ele é bem fininho, tá vendo? Então é super prático de utilizar. Dá pra fazer um delineado bem fininho. Veio esse iluminador da Zanf. Esse iluminador eu não curti, gente, porque olha, ele é branco, prata, sei lá, ó, tá vendo? Não vai dar um efeito legal na pele, porque isso aqui vai dar pra usar como sombra, né? Não como iluminador. E agora, o primer dessa marca, que eu não me arrisco a falar o nome porque eu sei que eu vou falar errado. Mas essa marca, ela é uma marca importada de maquiagem, uma marca muito famosa que veio à base da minha Glambox do mês passado. E veio esse produto extra aqui, que é um espelhinho, que ele vem aqui, ó, é da conscientização do câncer de rim, tá vendo? Agora vamos avaliar os valores, gente. Essa caixa veio sim em torno de R$ 260, tá? É um valor ok, um valor super positivo, tá? Porque a Glambox, ela aí diz que você pode receber até o dobro do valor da mensalidade. Então, esse valor, ele tá super ok. Mas, porém, entretanto, né? Temos um problema. É esse primer. Mas, Karina, qual que é o problema do primer? Ele vence em agosto, gente. Cilada. Vou mostrar pra vocês. Olha aqui. Se focar, né? Mas dá pra ver direitinho aí, né? Ele vence no mês 8 de 2019. Ou seja, daqui quase um mês o produto ele vai vencer e eu não vou mais poder usar. Então, pra mim foi uma cilada isso. Uma cilada total, porque se você coloca um produto-chave, um produto caro dentro da Glambox, pra compensar o valor de uma mensalidade, o produto tem que pelo menos pegar um ano aí pra vencer, gente. Não pode vencer em um mês, tá? Então, assim, eu gostei de ter vindo esse Prime. Eu queria muito testar esse Prime, tá? Mas o problema é que ele só tem mais um mês de validade aí pra eu usar, entendeu? Então, Cilada. é uma cilada, um ponto muito negativo. Não gostei disso. De todos os outros produtos que veio, eu só gostei da caneta delineadora. Então, na minha opinião, compensaria mais a Glambox ter pego, ao invés de colocar um produto de R$ 240, que vai vencer daqui um mês, colocar várias maquiagens da Queen, por exemplo, ou colocar várias maquiagens da Zanf, colocar primer, colocar base, colocar pó, sabe? Colocar pó banana. Pó banana, meu, dá pra usar, sabe? Vocês entenderam? Tinha tantas outras coisas que eles podiam colocar e deixar a caixa mais recheada do que colocar um produto que vai vencer a praticamente daqui um mês, né? Então, eu não gostei disso, não me satisfez esse mês.
Então, pra mim, foi uma cilada, tá? Me conta aqui embaixo como que foi a sua unbox desse mês. Se você também teve uma decepção ou se foi sua alegria, né, gente? Porque a gente sabe que nem pra todo mundo é assim, né? Tem mês que, uou, é uma felicidade que só, e tem mês que a gente fica triste, como é o meu mês agora, que eu fiquei super chateada, tá? Então comenta aqui pra mim como foi o seu mês de Glambox, tá? Espero que você tenha gostado do vídeo. Aqui é assim, gente, vocês sempre vão ver eu falando o que eu achei mesmo, tá? Vai ter gente que vai olhar essa caixa e vai falar que foi maravilhoso, mas pra mim não foi, tá? Um grande beijo e até o próximo vídeo.